É um prazer, né? A gente, há 2 anos atrás, podíamos ter a oportunidade, junto com o grupo Cooferco, que nós somos um grupo de 22 lojas espalhadas no Brasil, em 4 estados. E assim, a gente sabe do potencial de patrocínio, é um grande potencial, tem tudo para crescer. E a gente está muito feliz de estar aqui nessa cidade, fomos muito bem acolhidos. Já estamos formando uma equipe hoje boa. Começamos há 2 anos atrás com. Nós éramos 5 funcionários, hoje já somos 13. Né, e a tendência agora é chegar o casal de máquinas e já aumentar para 18 funcionários já nos próximos 60 dias. Nós estamos muito felizes com a receptividade da cidade e com o desenvolvimento da cidade e o acolhimento que nós temos aqui na cidade. E quais são os serviços que a Cooferpa presta? A Cooferpa hoje tem na linha de serralheiro, toda a linha serralheiro, né? Na linha de construção civil, toda a linha de construção civil, ferragem de construção. Nós também já entregamos as ferragens armadas, as gaiolas. Na linha de estruturas metálicas, os perfis, as telhas galvanizadas e a linha de produtor rural, né? Que nós atendemos os produtores rural com os perfis, com as cantoneiras, com os laminados. Hoje, assim, loja de ferraço, geralmente, hoje atende na linha de construção, a linha pesada atende toda a linha. E agora, em breve, a Cooferpa estará aqui com um casal de corte de obra, né? Que vai melhorar e muito o atendimento nosso. E vocês já trabalham com a área de estrutura metálica, construção de barracões, ou Cássio? Não, na verdade nós vendemos o material, nós vendemos os perfis, vendemos os cantoneiros, as vigas aí, né, os laminados e as telhas galvanizadas, na chapa 043 e 050. Mas nós não fabricamos, né? Nós temos vários clientes que nós indicamos, né, pessoas responsáveis, mas assim, nós, a Cooferpa mesmo, fazer o projeto do barracão, nós não temos essa mente, não. Nós temos só apenas seus fornecedores. É o caso, assim, é cada uma política, né? Se nós formos fabricar o barracão, nós vamos estar acabando concorrendo com o nosso cliente que compra os perfis. Então, nós indicamos vários, tem pessoas muito capacitadas aqui em patrocínio, a nossa linha mais é na linha de vender o material.